Equipa Relay Laleia manang equipa La Kuteng 5-0 e a Copa UEP. Nebeho maioria jogador foi ensaio, haturo jogo bonito, liu se passa bola, husi ain bain, podi halo jogador equipa La Kuteng arrasca e atu hadau bola. Equipa Relay nebeho atais farra cormian, caurho azul, domina liu bola, halo jogo ne, atrai tebes adepto sira nebeho mak assiste jogo ne. Lihusi pressão para pressão, equipe Relay, nebeho maioria, jogador e experiência, haturu técnico na tática, lihusi halo ataque no lança sutos para baliza. Ihe jogo primeira parte, equipe Relay domina bola, no halo jogo ne aumenta manas, tamba maioria, jogador equipe Relay esforçoan, hodi suta bola para baliza equipa La Kuteng. Equipe Rua continua a pressão para Malu, mas vez jogo nem na fata e domina o si jogador equipa Relay. Então o jogo segunda parte remata, equipa Relay marca golo Lima. Mas que jogador La Kuteng a pressão no mos lança sutos, mas vez lá ia tan golo ida, mas que acontece. O resultado né, equipa Relay continua a hacat ba Copa Web, tamba manan Rua no empata ida. Clementino Maia, Jemen.